Olha, amanhã dessa sexta-feira, nossa equipe se encontra aqui na estrada que dá acesso aos povoados Santa Maria e povoado Fundamento. As máquinas estão a todo vapor fazendo a recuperação dessa estrada e o acesso à BR-316 para a cidade de Bacabal, cidade de São Luís Gonzaga e demais regiões. De acordo com as informações que o prefeito Edvan Brandão acabou trazendo à nossa equipe de reportagem, foi designado à Secretaria Municipal de Obras as máquinas para a recuperação dessa estrada que, diante das fortes chuvas, acabou ficando nessa situação onde as comunidades ficaram aí praticamente sem acesso à cidade de Bacabal e também às outras regiões. Olha, hoje nós estamos aqui, né, na estrada de Santa Maria, nosso prefeito está aqui. A situação daqui não é fácil, mas o prefeito em nenhum momento deixou de agir e não está agindo só aqui. É, a equipe está dividida, a questão dos alagados, dos desabrigados, desalojados também está no comando do nosso deputado Davi Brandão e aqui ninguém cruzou os braços, né? Aqui parecia-se uma coisa que se fosse em outros momentos, em cruzar os braços e dizer que não podia fazer nada porque tinha água. Mas o nosso prefeito não foi diferente, está aqui acompanhando de perto, é o dia todo. E aqui eu acho que até amanhã, não sei, não entendo muito dessa matemática, mas eu acho que amanhã já dá para os nossos amigos da Santa Maria Fundamento fazer esse trajeto aqui, que é deles, né? E tudo eles depende muito de Bacabal. Quando ela cortou agora a última vez, eu estive aqui com o Edvan e eu vi a tristeza dele em ver o povo passando por dentro d'água. E Edvan logo em seguida disse: Jorge, eu quero que a gente faça isso aqui o mais rápido. E hoje, com fé em Deus, a gente vai abrir o acesso às comunidades. Isto é uma demonstração, como eu não canso de falar, do carinho e do amor que a gente tem pela cidade de Bacabal. A gente foi escolhido pela expressiva maioria, tanto eu como o Davi, e aqui hoje é uma resposta para todos aqueles que confiaram, que apostaram em nós. Estive hoje 5 horas da manhã sentado com o Davi, nosso deputado, para nossa felicidade hoje eleito com a expressiva votação, e para isso nós já estamos aqui, retribuindo aqueles que confiaram na nossa pessoa, tanto na minha como no Davi Brandão. Estive aqui nesse aterro com o secretário de obra, Carlos Jorge, esse grande parceiro, e pedi para ele que nós fizéssemos o mais rápido possível, porque eu vi as crianças sofrendo aqui dentro da água. E aqui nós já estamos, também ao lado da Graciete, dos vereadores, um grupo político que tem trabalhado noite e dia para vermos a cidade cada vez melhor. E aqui hoje não tem sido diferente. Estive aqui ontem o dia quase todo, hoje pela manhã já cheguei aqui após a grande chuva de ontem à noite, mas não baixamos a cabeça. É diante das dificuldades que nós temos enfrentado na cidade de Bacabal. É um governo que não para, nunca parou e não vamos parar. É um governo que hoje está. Eu aqui na Santa Maria, o Davi na Trizidela, o grupo político é unido em prol do bem-estar da cidade de Bacabal. E assim nós vamos continuar até o último dia do meu mandato, trabalhando no dia para vermos a cidade de Bacabal cada vez melhor. A natureza nos deixou aqui este aterro desta forma. Mas quem sou eu, quem somos nós para discutir algo da natureza? Mas o mais importante é que nós estamos aqui, fiscalizando de perto, acompanhando a qualidade do material, do serviço. Nós colocamos todas as máquinas da Secretaria de Obras para fazer isso aqui com urgência. E hoje, se Deus quiser, nós vamos dar o acesso ao povoado Santa Maria, Fundamento, a BR-316. E amanhã, se Deus quiser, nós vamos concluir este grande feito aqui da Prefeitura de Bacabal.